Mais de 50 imóveis foram danificados por causa da explosão numa pizzaria em São Cristóvão. Hoje nós vamos mostrar o que câmeras de segurança gravaram quando tudo explodiu. As 7 vítimas que foram internadas já receberam alta e um vazamento de gás pode ter provocado o desastre. Fernanda de Andrade. O trabalho dos bombeiros e das equipes da prefeitura não para. Mais de 230 toneladas de escombros já foram recolhidas. Um cenário de destruição. A explosão que você vê nessas imagens exclusivas foi na madrugada de segunda-feira. As câmeras de um restaurante em frente registraram tudo por vários ângulos. A equipe do SBT foi a primeira a chegar ao local. O repórter Fabiano Martinez acompanhou o drama dos moradores do bairro de São Cristóvão. Nossos amigos estão morando na casa de cima. Os bombeiros estão iluminando para enxergar onde estão as vítimas. A gente conseguiu ouvir daqui as pessoas pedindo socorro. Tá tudo bem aí? Valdecir, o primeiro a ser resgatado, só pensava na família. Tem minha esposa e minha filha lá de baixo. Elas estão lá? Estão bem? Estão falando. Elas foram encontradas minutos depois com ferimentos leves. Para onde se olhava, moradores estavam desesperados. Eu não sei o que, que é isso, meu Deus. Eu não sei. Tudo destruído. Acabou. Durante o dia foi possível ver melhor o estrago causado pela explosão. Repare onde foram parar as caixas de pizza. Do outro lado da rua, lojas e prédios também ficaram danificados. 7 pessoas ficaram feridas, receberam socorro e foram liberadas até o fim da tarde desta segunda-feira. Uma delas foi o seu Emanuel. Me lembro que eu gritava muito por socorro, muito, muito, muito. Quando eu comecei a perder o fôlego, que eu vi que eu ia desmanchar, que eu ia desmaiar, chegou um bombeiro. Se você tem paciência, tenha fé em Deus, que você vai sair dessa. E lembra da filha do Valdecir? Eu tava dormindo, eu só... Quando eu acordei, tinha só o impacto da dor. O guarda-roupa tinha caído por cima de mim. Eu penso em retornar à minha vida, né? 54 casas ou lojas foram interditadas. 13 delas apresentam risco de desabamento ou estão completamente destruídas. O seu Cabral, o comerciante mais antigo da rua, parecia não acreditar no que via. Meu filho, chorei, parei. Pô. O filho do comerciante afirma que o pai já havia denunciado aos bombeiros e à Defesa Civil o armazenamento de botijões de gás no restaurante vizinho. Na verdade, era uma tragédia anunciada. Meu pai relatava esse fato mesmo, entendeu? E essa era a preocupação do meu pai. Nós não temos registro de nenhuma denúncia no que diz respeito a esse endereço. O Juraci saiu de casa às pressas quando ouviu o estrondo e estava só com a roupa do corpo até o início da noite. Queria pegar pelo menos meu crachá para mim na obra e meus documentos, entendeu? Não há previsão de quando a limpeza da área vai terminar e nem quando as ruas do entorno serão liberadas. Os destroços estão por todos os lados. Essa agora é a vista para quem mora nesse prédio. Aqui na sala da Dona Leda, a janela ficou assim, sem vidro. Então o jeito foi improvisar com essa lona. Agora difícil mesmo vai ser dormir depois do susto dessa noite. O barulho está me incomodando. O que me preocupa, será que ainda vai ter algum estouro de alguma coisa? O pior é que toda vez que eu chegar na minha janela, não vou ver as casinhas ali. Diante de tanta perda material, os moradores ainda dão graças a Deus. Parece um milagre, muitos disseram, diante da questão de não ter havido vítimas fatais. Apenas esses 7 feridos e a menininha que foi mostrada na reportagem foi salva graças ao armário. Ela, como contou ali, o guarda-roupa caiu em cima dela e por isso ela não foi soterrada. Os bombeiros chegaram muito rápido. Parabéns aos homens do Corpo de Bombeiros que com muita habilidade conseguiram retirar os que ainda estavam presos debaixo de todo esse entulho. E agora a questão se volta para a fiscalização. O que aconteceu naquele restaurante? E não havia autorização para colocar os botijões de gás? A lei também não é muito específica. E eu me recordo
recordo aqui, você também deve se lembrar, há 4 anos do restaurante Filé Carioca, lá na Praça Tiradentes, que explodiu. Aquele tinha um cilindro de gás bem grande, armazenava aquele, todo aquele gás, e explodiu e 3 pessoas morreram naquela ocasião ali na Praça Tiradentes. Dessa vez, diante das circunstâncias, a gente que tem aqui sede em São Cristóvão, o SBT fica bem pertinho do local dessa explosão. Diante do que a gente está vendo, realmente me parece um milagre que ninguém tenha morrido. Agora é preciso saber de quem é a responsabilidade. E a gente separou uma imagem de como era o comércio antes da explosão dessa segunda-feira. Dá uma olhada só para você ter uma ideia. No local funcionava uma loja de artigos para casa, tinha uma farmácia também, um restaurante e uma loja de artigos esportivos. Essa outra foto mostra o que restou das lojas destruídas. Aí sim, olha, absolutamente nada, foi tudo abaixo. Os comerciantes hoje contabilizam os prejuízos. É muito triste porque são pessoas que têm um comércio há muito tempo aí nessa região. Espero que tenham um seguro, porque realmente para reerguer um patrimônio de décadas não é fácil. E tudo teria acontecido aí nessa pizzaria Dell'Arco, onde você está vendo, seria a pizzaria que armazenaria esses botijões de forma indevida. O que eu também fico me perguntando é como é que começou exatamente a explosão, porque o vazamento de gás, segundo o Corpo de Bombeiros, já está evidenciado, não é? Até porque alguns botijões eram muito antigos, tinham ferrugem, mas normalmente nesse tipo de episódio tem que ter uma faísca. A liberação do gás apenas não é suficiente para causar explosão. E como aconteceu às 3 horas da manhã, ninguém ligou a luz, ninguém passou por lá, é o que eu estou tentando entender.